Bom dia, boa tarde ou boa noite. Sejam todos muito bem-vindos à minha mini horta. Amiguinhos, hoje, como eu prometi no vídeo anterior, eu vou fazer colheita de tomate e pimenta. Minhas pimentas já estão passando do ponto de colher. Eu quero fazer outra conserva, né? Tem bastante pimenta já. Então, eu quero fazer uma conserva e também um molho de pimenta. Então, hoje o vídeo vai ser de colheita de pimenta, amiguinhos. Aí, vou colher outras coisinhas aqui também na mini horta, que já tá no ponto de colher também. Então, vamos ao vídeo. Não se esqueçam de se inscrever, ativar o sininho de notificações e deixar o seu joinha, ok, amiguinhos? Então, vamos ao vídeo. Já colhi um pouco de pimenta, colhi também morangos e alguns tomatinhos, amiguinhos. Agora, eu vou acabar de colher as pimentas aqui desse pé. Esse pézinho que tem bastante pimentinha. Contar pra vocês o que aconteceu no dia do meu aniversário. Como eu já falei pra vocês em outros vídeos, eu gosto de comer pimenta assim, ó. Eu pego ela, eu tenho uma tesourinha lá na minha cozinha só pra cortar a pimenta, corto, pico ela no meu prato e como. Eu gosto dela in natura desse jeito. Não sou muito fã de pimenta em conserva, não. Aí eu tô lá, né, e esqueci, coloquei a mão no olho. Menina, e meninas, você não imagina o tanto que estranho doeu. Doeu com força. Aí eu lembrei, né? Quando antigamente as pessoas, quando faziam isso, né? Caía cisco no olho. Se tinha alguém amamentando na família, elas pediam pra pingar, né? Lavar o olho com leite materno. Não sei se era crendice, né, amiguinhos, mas se usava fazer isso antigamente. Aí eu levei nem pra ter uma amiga ou um parente com amamentando aqui perto, pra me lavar meu olho. Nossa, mas ficou um tempão doendo. Aí, amiguinhos, eu quero pegar essas pimentas aqui e fazer uma conserva. Só que dessa vez eu não quero fazer a conserva igual aquela que eu fiz, não, com azeite, não. Quero fazer ela com óleo e cachaça. Ou talvez só na cachaça. Minha mãe colocava... fazer conserva com cachaça. Mas eu não lembro direito do jeito que ela fazia. Tenho que perguntar para minhas irmãs mais velhas. Ver se elas lembram. E se elas não souberem também, eu vou dar umas pesquisadas nesse canal dos meus amiguinhos, né, amiguinhos? Que mexe com culinária, que tem muitos. Ver se tem alguma que faz conserva de pimenta. Aí depois eu mostro o vídeo fazendo a conserva pra vocês, amiguinhos. Deu até bastante, né? Olha o tanto de pimenta. Esse pedaço aqui eu ainda não... Esse pedaço aqui eu tirei o excesso. Igual tá aqui, tá vendo? Tá com bastante excesso, pronto. Nessa parte aqui eu dei uma retirada, né? Retirei aí, ó. Já tá soltando os brotos mais bonitos. Tá vendo? Eu quero fazer o mesmo com essa parte aqui, ó. Mas é tanta coisa pra gente fazer, né, amiguinhos? De vez em quando a gente tem que dar uma parada. Vai dar até bastante. Pimenta aqui pro ano inteiro. Porque essas pimentas aqui, uma só, arde, que é uma beleza. Que o povo em casa também não anda gostando muito de pimenta em conserva, não. Estão gostando mais de brincar no quintal, colher a pimentinha
e colocar já direto no prato. Mas eu vou te dizer, meninas, fica mais gostoso. Quer dizer, para quem gosta, né? Eu acho que fica mais gostoso. Mas o caldinho da pimenta, assim, quando ela tá bem conservada, eu tenho mais de ano conservar. Aquela que eu fiz, eu fiz duas. Uma eu uso de vez em quando, a outra ainda nem mexi. Fala, quanto mais velha a conserva é, mais gostosa ela fica, né? O meu eu fiz no azeite, né? Vocês viram que dia. E a outra eu fiz só no óleo. A gente faz no vinagre. Mas eu acho que o vinagre tira a ardência, tira o gosto um pouco da ardência e do gosto da pimenta. Então eu não gosto de fazer conserva no vinagre, não. A gente já tá crescendo, acho que daqui até meio de coisa eu já tô colhendo pimenta dedo de moça, que ela já tá produzindo. Essa aí do vídeo aí, que eu achei que era pimentão de novo, me passou a perna, não é. Eu esqueço, depois que eu plantei que eu vou lembrar que eu tenho que pôr as plaquinhas, falando que é. Ultimamente eu esqueci. Colocar as plaquinhas. Aí quando nasce a gente fica tudo doido, né? Sem saber o que você plantou. Aí você tem certeza só depois que ela começa a produzir ou depois que ela já tá bem grandinha. É bom que você fica na expectativa. Que planta que você plantou. Cultivar, sabe, menina? Um dos meus sonhos, eu tinha sonhos, né? A minha vida eu faço assim, eu faço um planejamento em volta de sonhos. Meu sonho, quando eu era solteira, era casar e constituir uma família. Consegui. Casei, tenho um casal de filhos, que eu também queria um casal. Tenho o Lucas e a Natália. Aí depois eu queria ter a minha casa própria. Consegui ter minha casa própria, meu outro próximo sonho. Aí depois era ter um carro. Aí consegui adquirir um carro. Aí sempre tive o sonho de ter uma horta. Agora tô aqui realizando meu sonho. E o principal cultivo que eu queria ter era o morango. Tá aqui mesmo morango, né? E agora meu próximo sonho, se Deus quiser, ainda vou realizar. É ter um sítio. Não precisa ser muito grande, não. Dando pra mim ter uma bela de uma horta. E ter pra mim ter um bom pomar com bastante variedade de fruta. Eu já tô feliz, amiguinhos. Ai, e criar algumas galinhas também. Então esse é meu sonho. E tô naquela, né? Expectativa de um dia meus vídeos viralizarem, né? E eu conseguir ser monetizada. E com o meu esforço, do meu trabalho, né? Eu trabalho, sou de Minas Gerais. E com o trabalho do meu marido e com a ajuda de vocês no YouTube, consegui comprar o meu tão sonhado sítio. Aí ter saúde também, né, meninas? Que coluna anda meio assim, estressada. Mas se Deus quiser, eu vou sarar desse problema. E vou poder cuidar da minha futura chácara ou sítio. Se Deus quiser. E essa foi a nossa colheita, amiguinhos. Tomate, morango e pimenta. Deu bastante, né? Vai dar uma boa conserva. E com umas 3, 4 ou 5 dá pra fazer um molinho. O pessoal daqui de casa comer com pipoca. E esse foi o vídeo, amiguinhos. Se vocês gostarem, né? Se inscrevam. Ative o sininho para vocês receberem mais vídeo. E deixe o joinha, amiguinhos, para o YouTube divulgar meu canal para mais pessoas. E o meu canal cada dia crescer mais.
E fiquem todos então com Deus. E até o próximo vídeo.